Olá, meu nome é Jack Santos e nesse vídeo eu vou falar sobre como escolher tamanho de roupa na Shopee. Se era essa informação que você estava procurando, já deixa o seu like e se inscreva aqui no canal para sempre ter acesso a esse tipo de informação. Então, aqui tem um anúncio de calça. Como você pode ver, aqui nessa informação que aparece na primeira tela, não consta aqui em nenhum lugar os tamanhos disponíveis. Se você baixar um pouquinho aqui, também não vai aparecer essa informação. E aí, o que você precisa fazer nesse caso? Para conhecer as variações disponíveis para essa roupa, você clica nesse botão adicionar ao carrinho. Então vai aparecer todas as variações de cores e tamanhos disponíveis. Atente ao fato que, quando tem mais de uma variação, você precisa selecionar todas as variações disponíveis para você conseguir ativar a opção de adicionar ao carrinho. Por exemplo, se eu escolher apenas a cor preta, o botão adicionar ao carrinho não ativou. Só depois que eu escolher um tamanho é que ele vai ativar. Então eu vou escolher o tamanho P e então o botão ativou para me poder adicionar esse produto ao carrinho. A mesma coisa funciona caso você escolha somente o tamanho. Vou selecionar dessa vez aqui o M e o botão adicionar carrinho está desativado. Para você ativar ele, você escolhe uma cor e então o botão está ativado. É só você clicar em adicionar ao carrinho e depois ir até o carrinho para poder fazer o pagamento. Existem anúncios que são um pouco diferentes. Eu vou voltar aqui e vou abrir um outro anúncio dessa blusa, onde as opções de variações já aparecem aqui na primeira tela. Aqui, como você pode ver, aparece selecionar variação. Um tamanho 12 cor, que na verdade são 12 cores. Se você clicar aqui em cima, ele vai abrir também as opções disponíveis, como no anúncio anterior, quando você clica em adicionar ao carrinho. Aqui nesse anúncio, você pode tanto clicar nessa opção que eu mostrei, quanto em adicionar ao carrinho também, que vai aparecer as mesmas informações. Nesse caso aqui, o tamanho não tem opções, porque é o tamanho único. Então, se você selecionar o tamanho único, assim como no outro anúncio, você também precisa selecionar a cor para que em seguida o botão adicionar ao carrinho apareça. Então, espero que essa informação tenha sido útil para você. Qualquer dúvida, deixe aí nos comentários. Até a próxima!